encontro de moto, a gente encontra tudo. Hoje, no Brasília Moto Capital, encontramos um casamento. Olha só, um dos membros dos Abutres, Luciano, casando dentro da tenda do Esquadrão de Cristo. É isso aí, maravilhoso, tudo de bom. ...2.400 quilômetros. E aqui um pessoal que está nos acolhendo, muito bom. Para nós aqui, no Encontro de Motos, exatamente o que é ser motociclista? Você quer o vento na cara, você quer liberdade, você quer poder voar, mesmo sem asas. Patolino é gerente de banco, terno e gravata, mas eu prefiro muito mais assim. A maior vantagem que eu vejo é porque é um evento familiar, né? Venham todos os dias, que vai ser muito bom. Essencial para esse sucesso é o apoio de todos, todas as tribos dentro do motociclismo e todo mundo convivendo pacificamente, harmonicamente. Chuva. Eu só sei que é legal andar de moto. Andar de moto é ter cuidado, é ter disciplina no trânsito. Passa tudo dentro das veias, passa toda a adrenalina, tá 100%. O importante é a irmandade, é o espírito motociclista que você tem e absorve nisso. Liberdade, liberdade, é tudo de bom. É o melhor evento pra mim que existe em Brasília. Basicamente, o trade turístico inteiro movimenta toda a área comercial da cidade numa época que é baixa temporada em Brasília também. Tá no sangue, faz muito tempo, né? Eu gosto. A gente lota os hotéis, a gente movimenta os pontos turísticos, os serviços básicos de alimentação, infraestrutura, enfim. Galera, os amigos, né? A gente vem pra se divertir. Você, que tem um espírito estradeiro, aventureiro e adora a liberdade em duas rodas, acesse o portal que foi feito pra você. Fotos, vídeos, notícias, agendas de encontros, assessoria de comunicação e todas as novidades sobre o mundo motociclista você encontra aqui. Encontrodemotos.com, na cobertura do seu evento.